queridos todos, estamos muito felizes hoje, dia 5 de novembro, chegou o dia do lançamento do nosso projeto Umburaí, a música Guarani. Estamos aqui no Tecoatiandi, com Água de Butu, com Quarani Tupandu, e vamos mostrar para vocês como foi o projeto Umburaí, como executamos esse projeto. O projeto Umburaí é fruto do edital PROAC 2020 da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo. Quem tiver perguntas a fazer, pode escrever aí no chat e a gente, ao final, vai responder para vocês. Esse projeto, ele compõe um caderno de partituras e um álbum com cantos sagrados. O caderno de partituras, ele é de suma importância para a visibilidade da cultura guarani e para a absorção desse conteúdo, especialmente na educação, para as futuras gerações, e estará disponível no site www.jucaçu.com.br para livre download gratuito a quem quiser. Então a gente vai contar um pouco como foi esse processo. Fizemos uma pesquisa dos nossos cantos sagrados Umburaí e escolhemos 10 cantos que marcam os pontos dos fundamentos da cultura guarani. Abadi, por favor. Então, queria agradecer a Ju por toda a condução do projeto, por toda a roupagem que ela deu musical, com os arranjos, com a convergência dos músicos que participaram. Esse é um trabalho que vem sendo realizado, né? O trabalho com os Umburaí, ele já tem mais de 30 anos de pesquisa. E acho que atinge um ponto culminante agora com esse projeto que a Junta está realizando. Tivemos a participação de muitos músicos, meio Tupandu, Tupandu, as flautas indígenas. E, sem dúvida, vai ser de grande valia tanto para a educação, né, para se levar para as escolas, para estar disponível para os professores o acesso a esse material, como também para os músicos, desejarem pesquisar sobre a música guarani. Então vai estar as partituras com as letras, as traduções, a contextualização dessas músicas, né, que dizem respeito a muitos aspectos do Nhandereko, a maneira de ser guarani. As canções vão falar sobre saudações, sobre plantios, sobre muitas cerimônias, muitos ritos, passagem, sempre descrevendo tudo isso de uma forma poética. Bom, o nosso caderno de partituras, ele vai estar disponível eletronicamente, mas a gente trouxe uma tiragem física para mostrar para vocês um pouquinho do caderno. Então, aqui está o nosso Umburaí, a música Guarani, com alguns elementos já da cultura nessa imagem de capa. E dentro nós temos... O caderno é trilingüe. Ele é em Guarani, português e inglês, para que o acesso seja geral. Então... Por exemplo, o primeiro canto chama-se Ianaí. Um canto de saudação, com os textos contextualizados ao lado de cada partitura, para que todo mundo possa se familiarizar com a cultura. Então foi
O Avadiu me forneceu alguns áudios e através dos áudios eu fiz a transcrição das partituras e ele foi revisando a música, a letra e depois o material foi para a mão do Tupandiu e ele fez a digitalização dessas partituras. Em seguida, nós fomos trabalhar com esse material na diagramação e na apresentação gráfica, né? Com André Han, que fez a produção artística da apresentação desse caderno. Você gostaria de falar um pouco sobre, por exemplo, Pirandurapitá? Pirandurapitá. Pirandurapitá, ele trabalha os quatro fundamentos da cultura. Os quatro fundamentos da cultura respeitam os elementos constitutivos, né? Não só do nosso corpo, como de toda a cosmologia. Então, em Pirandurapitá, ele vai dizer assim: Pirandurapitá, Tcherepê, a terra é o corpo. Pirandurapitá, Tchetugui, água é o oceano. Piritu, Tchetu, o ar é o alento. E Tataporã, Tcheirã, Tataporã, fogo sagrado, é o meu espírito. É uma forma de dizer assim: o Tataporã, o calor do corpo, é o meu espírito. Isso vem de uma percepção de que quando a pessoa é menor, quando ela falece, ela fica fria. Né? E também tem que se pensar que a luz é o Tataporã. Hoje a gente pensa a luz como a lâmpada elétrica, coisas assim, energia elétrica gerando luz. Mas pensa na cultura aborigine, o que gera luz é o próprio fogo. Então, Tataporã Cheyó é como dizer: luz é meu espírito. Vamos falar de outro canto? Uhum. Um canto muito importante é o nosso Maitã. Uhum. O Maitã é a mandala de plantio. Né? A gente faz ali a seleção genética dos alati, dos milhos sagrados. Então é todo um desenho em sincronicidade com o cosmos. Então você arma o Maitã, né, nos pontos cardeais, nos zambás, né, e coloca em direção ao zambá as cores de Abati correspondentes. Né? Mas ali é onde nós selecionamos Abati. Veja, então são plantados Abatis em muitos lugares, desde o Uruguai até o Amazonas. Desde o litoral, há ainda os tiriguanos que plantam desde o litoral atlântico até os tiriguanos que plantam lá nos Andes, até o Pacífico. Né? Bem, nós temos pecuária, as pessoas têm os putirom, que são os plantios para se alimentar, e tem os maitãs, onde se faz a seleção genética. Então, nós trazemos os abatidos de muitos lugares. Numa cerimônia chamada Indubukuri, nós misturamos esses abatis para que não haja endogamia entre as sementes. E aí nós selecionamos as cores novamente e eles voltam para os lugares onde se faz um plantio do abati. E lá se faz o Maitã e o Putiró. O Maitã novamente seleção genética. Então as melhores sementes, as melhores espigas, as mais bem feitas, vão para o Maitã. E do Maitã, as sementes vão para os putirons, vão para os alimentos, né? Qual a tira para fazer? A quiré, o fubá, a canjica, mas também o óleo, a manteiga, o queijo. Então, praticamente dá para você ter fazer toda a sua alimentação centrada na abati. Aí, claro, você complementa com outras coisas, mas basicamente o abati é o nosso alimento. Por isso que nessa canção diz que é o corpo do Divino Pai, Nyanderu Erete Kora, o corpo do Divino Pai, encala-se no abati. Então ele não é só um alimento por físico,
corpo e um alimento para o nosso espírito também. E, ao mesmo tempo, o abati é como se fosse uma carteira de identidade. Por quê? Nós não podemos hibridar esse abati, não podemos misturar com milhos de outras espécies, mesmo originais, como, por exemplo, nós temos as cepas que vêm do norte, principalmente toltecas, maias, e nós temos as que vêm do oeste, que vêm dos andinos, por exemplo, dos quechuas, dos mapuche, mas mesmo as originárias não podem ser misturadas, senão descaracteriza a semente e com o tempo ela desapareceria também. E muito menos se pode brigar com as transgênicas, que são 98% das sementes. Então, a gente preserva, dentro das culturas originárias, o que seria 2% só dessas sementes. E se nós considerarmos só o abati, pegaria 0 ponto alguma coisa dessas sementes. Então, uma grande raridade. Né? E o maiti é o canto que se entoa quando se planta o abati, quando se come o abati, quando se trabalha com ele. Então, muito importante. Ela dá uma noção do que é a preservação de uma espécie, né, de alimento. Maitã, já ouviu a irã? Maitã, nhanderu, reteporã. Depois vocês vão poder ouvir mais músicas. Vamos falar de mais uma? Por exemplo, Mainui. Mainui. Mainui é um canto muito importante, eu acho um dos cantos mais lindos assim, que se tem dentro do Nandercó, na tradição Mainui. E também no caderno vocês têm algumas noções míticas, né, sobre a origem das coisas, dentro de uma concepção poética guarani. Né? Diferente, por exemplo, de se falar de uma origem das coisas dentro de uma linguagem científica. Né? A gente diz assim, que a linguagem mítica encanta o mundo. Né? A linguagem científica, ela disseca o mundo. Então, o Mainui, o mito diz que ele nasce, ele surge da própria aura de Nandu, que é a natureza de todos os mundos, que seria a divindade principal dos Guaranis. Então, de uma família de luz, surge o Mainui, que vai transitando pelos muitos mundos até chegar aqui. Então, o Mainui simboliza a própria aura, a própria luz da divindade materializada. Né? É uma ave pequenininha que só se alimenta de néctar, das flores, não se alimentar do néctar das flores, ela poliniza as flores, né? Poliniza o abati também. Então, é um pássaro totalmente benfazejo, né? Além de ser lindo. E é um dos poucos pássaros que tem recuo no voo. Então, também ele é o símbolo do Xongaro e da Xongari, do guerreiro guarani, né? Por essa possibilidade da esquiva. Então, ele nos ensina o recuo, a esquiva, mais do que o atacar, né? Porque sempre, quando a gente faz a esquiva, o outro se desarma. Então, o Mainui também é um símbolo do viveiro, né? Porque, embora ele seja pequenininho, aparentemente frágil, ele é mais poderoso que a própria águia. Né? Um Mainui, uma águia não ataca, porque ela sabe que nesse recuo, como ela tem um voo diretivo, ela se espatifaria no chão. Né? Então, por isso também ele simboliza a arte do paro e do caminho do guerreiro. Lindo! Nosso Mainui. Vamos falar um pouquinho, ouvir um pouco a Amadiu contando para nós, falando sobre um buraí de Cunhandiruku? Cunhandiruku. Cunhandiruku,
Arapotri, Arapotri. Então, primeiro a bailarina, a mulher que dança. Então, nesse canto, nós temos Arapotri. Saudamos a primavera, que é Arapotri. Porque nós estamos na primavera. Se nós estivéssemos no inverno, nós diríamos Ara-a-tu-não. Se estivéssemos no verão, a gente diria Ara-a-a-tu. Se estivéssemos no outono, Ara-u-man-u. Né? Então é o canto que saúda as estações, a dança do tempo, né? O passar do tempo, o movimento. A gente diz assim, que os guaranis e a natureza se transformam, se mudam nas estações para continuar sempre o mesmo, a mesma. Né? Porque sair dessa dança da natureza, você entra no processo de desequilíbrio. Desequilíbrio não só da pessoa, como entraria no desequilíbrio da natureza. Então, o Nyanjirokan, ao mesmo tempo que saúda as estações, o passado, o Aravati, do grande tempo, também um alerta para a gente sobre a preservação das coisas. Não significa, veja, que o desenvolvimento, a tecnologia, seja um malfazejo, de forma alguma. A gente não poderia estar conversando com vocês hoje, expondo esse material, vocês não teriam acesso a esse material, se não fosse a tecnologia. Porém, ele alerta que a tecnologia tem que ser sustentável. Ela tem que reciclar seus materiais e não agredir a natureza. O mesmo se refere ao próprio alimento, por isso que a gente frisa o latim. Você não precisa de tanto, você não precisa de muito. Um pedacinho de terra, um pedacinho de chão é suficiente para se viver feliz. Então, é um alerta, sim, para a preservação, para que a natureza continue sempre nos seus ciclos, tendo a chuva no outono, no final do outono e na primavera, tendo um tempo mais seco no inverno, tendo o brilho do verão. Né? Então, é muito importante também esse canto para se alertar, né? De que nós temos que ter uma consciência também ecológica, muito importante. Senão nós deixamos de ter as estações, deixamos de ter a chuva, vão ser secas, e vão acontecer tempestades de poeira, e os rios que transitam pelo céu vão deixar de circular. Fica o lembrete. Fica o lembrete. E nesses mitos que nós contamos aí, ficam muitos ensinamentos, né, que dizem respeito a um bem viver, um viver comunitário, coletivo, solidário, generoso. Com certeza. Olha, vamos falar um pouquinho da canção, do canto de Kerená. Kerená. Kerená é um canto muito lindo, né? Kerená é a divindade do sonho, a senhora dos sonhos. Na concepção do Adonis, quando a gente dorme, a gente não fica inerte. O nosso espírito voa. Nosso espírito pode ir para outros mundos e pode viver outras realidades, muitas vezes mais enriquecedoras do que a própria primeira realidade, que é a realidade concreta que se vive. Então, Kerená, Senhora dos Sonhos, a gente sempre invoca para ter bons sonhos. Muitas vezes você pode ir ao pé de um grande Orixá aprender coisas no sonho. Então, há todo um trabalho dentro da tradição do Eremita, no momento você trabalha com o Nenuí e as Nenuí, para se estar consciente nos sonhos. E o caminho é exatamente estar consciente nessa primeira realidade. Quanto mais consciente nós somos aqui, mais consciente vamos estar nos sonhos. E mais proveito de toda a existência, de toda a vida da gente. Um exercício da presença. Um exercício da presença. Que às vezes a gente esquece, por exemplo, do que vivenciou há 5 minutos, 10 minutos. Né? As pessoas têm uma vida tão rápida, numa linhagem tão movida, que
passa pela vida sem apreendê-la, sem tê-la no coração. Né? Então envolve um sentir a existência, a cada minuto, a cada segundo. Nós dizemos que a cada respiração, né? Porque a gente até esquece isso, não? Que a hora que nós paramos de respirar, nós deixamos de vivenciar essa existência. Então, a cada respiração, é mais um segundo de vida, mais um segundo que você presencia toda essa magnífica existência que o mundo nos levou. Através dessa presença, a gente vive a intensidade da vida do momento. Cada instante. E nos permite o desfrute, né? Desfrute desses momentos ao longo dessa caminhada. Sim. Lindo, Kerená. Então, essa agora é uma canção de canto muito importante que eu quero que você, por favor, Amadou, Ebranhê, nos fale um pouquinho, nos comente, que é Imburaiu, uma palavra muito importante. Então, Imburaiu é uma palavra determinante, né? Porque é o espírito que nos cura. Né? A primeira pessoa que tratou desse conceito de Imburaiu foi Frei Ruiz de Montoso, quando ele escreveu uma obra chamada Consolo de la Lengua. Foi no início do século XVI. Montoso foi de ordem de jesuítas aqui, onde hoje é Paraná, né? Que era o antigo Guairá. Essa região toda foi Guairá até o final do século XIX, quase, quando foi anexado ao Brasil como quinta comarca de São Paulo e depois províncias do Paraná. Então, a gente tem essa tradução, a primeira tradução feita por Frei Ruiz de Montoso. Ele traduziu essa palavra como amor. Por quê? Ele precisava ensinar a catequese e a filosofia de Catecrito. E para dizer assim, amai-vos uns aos outros, ele teve que adequar a palavra Imburaiu ao conceito dele. Então, hoje, para os guaranis, Imburaiu também significa amor. Mas, a princípio, era o que unia uma comunidade. Né? O amor, claro, já estava dentro disso. Era uma coisa que estava dentro. Mas muitas outras coisas estão na palavra Imburaiu, né? Como, por exemplo, a solidariedade. Né? Então, na verdade, Imburaiu é até mesmo mais que simplesmente o amor. Por quê? Vejam só, a gente dentro da cultura contemporânea tem o amor como uma palavra, talvez a palavra mais usada, quase todos os cantos, quase todas as músicas falam do amor. E, no entanto, essa palavra não nos tem unido. Ao contrário, muitas vezes tem nos separado. Porque na palavra amor, dentro do conceito ocidental, também tem, está dentro dele também, a questão da posse. Né? Você ama alguma coisa, você segura essa coisa, não desprende dessa coisa, e às vezes sufoca e mata muitas vezes. Ou então você está numa terra, ama essa terra, e de repente você comete até mesmo asquese, né? Afasta as pessoas que são de outras terras e tudo mais. Em Goiânia teria um sentido de união de todos, uma união até mesmo planetária, né? Onde não houvesse fronteiras, não houvesse rechaço de ninguém por ninguém, em que todos se unissem em torno do bem comum. Precisamos lembrar muito nos dias de hoje de Imburaiu, na essência da palavra. Sim. E você deve, na verdade, unir-se, dialogar, mesmo com os que são diferentes, o tempo não é diferente, né? Não deve deixar as nossas diferenças nos dividir, muito pelo contrário. Essa é uma coisa muito da cultura da Oriente, é integrativa. Né? O diálogo faz parte, porque não é só o que eu penso que está certo. Muitas vezes a gente... Eu sempre digo assim, quando você está muito certo de alguma coisa, saiba que você está errado. Né? Porque aí você não está vendo as outras possibilidades de uma situação. A integração, a flexibilidade... Bom, vamos falar mais uma?
Vamos falar de do Buraí de Apucamirim. Apucamirim. Apucamirim é um canto muito bonito. É bom fazer um beijinho. Então, apicá seria o acento, né? Você tem apicamitã, então são os bebês. Então, apicamitã é o próprio útero. A mulher é o lugar em que se assenta uma futura vida, né? Você tem o apicamanã, que é a rede, em que a pessoa, quando falece, entra nela um pouco antes, conscientemente, parte da outra vida. Então, depois se pega essa rede e põe para a cremação. Porque dentro da tradição mundial, ali, era feita a cremação. Os corpos de fora, o espírito ia para seu caminho, pelo Tenboré, até no Mandu. Né? E no caso do Apicamirim, é um lugar que você assenta, você senta-se nele para meditar, com o petanha, com o mate e viaja. Para até os muitos mundos. Então, essa canção fala sobre essa viagem, especificamente essa canção fala sobre o meditar e o usufruir desse infinito que é o mundo de muitos mundos. Nós temos cinco corpos, onde nós podemos habitar ou vivenciar, experienciar cinco universos, cinco mundos diferentes. Né? É disso que trata esse canto. Ele fala assim, vamos nos saudar com a luz das nossas mãos, frente à face de minha mão. Já de tudo. Já de tudo. Mão de peito. Já de tudo. E aí vamos pensar. É muito lindo, porque na cultura a gente tem muito presente essa alegria desse convívio, né? Dessa troca, dessa solidariedade. Muito lindo. Certo. Vamos, então, vamos falar mais uma? Vamos falar de Nyanderu Papatenundé? Nyanderu Papatenundé. Então, nós estamos falando de alguns cantos. Você tem o poder de usufruir de muitos cantos. Depois ainda vai ser feito no tema, né? Sim. Daqui a pouco eu vou contar do álbum. Vamos primeiro contar do caderno. Sim, eles vão poder ver as trajetórias e vão também poder incluir de ouvir esses cantos. Sim. Então, o mundo do papá tem um dia. O mundo do papá tem um dia. Nosso pai primeiro, último, que vai ter vida. Ele com o meu tio, até, fazem a grande pareta, né, o grande casal cósmico. O mito diz assim, que Nyanderu, Nyamandu, na verdade, o Senhor de todo o universo, estava dormindo e era grande a sua solidão. Então, das profundezas do seu ser, brotou um sonho. E Kiranã estava presente nele, a Senhora do Sonho. Nesse momento, no sonho, surge Nyamandu como Nyanderu e Kiranã como Nyanditi. E eles se apaixonou, porque Nyanderu estava absolutamente só no universo. Quando ele vê Nyanditi, ele não acredita. E aí, mais Nyanditi vira para ele e diz assim, vamos brincar? Ele, muito feliz, vamos brincar. Daí, então, Nyanditi estilhaça ele numa infinidade de partículas, de partes, e cobre com matéria, com energia densa, porque a matéria é uma energia densa, corre. Né? E Nyamandu, como ele é infinito, ele continua infinito. E ele nem percebeu isso.
Ele volta assim para ela e diz: olha, nós não vamos brincar? A brincadeira já começou. Eu, infinitas partes tuas, cobri com energia deles. Agora a brincadeira consta em você trazer de volta a você todas essas partes. E nós dizemos que nós estamos nessa brincadeira até hoje. Reunindo e aprendendo. Aprendendo e retornando. É. Para a nossa casa original. Nossa casa sagrada. Poxa, eu vou aproveitar que estou aqui com o Edir, para que ele fale então para a gente, comente mais um canto, que é o Mama Teta. Então, de que mundo você veio? Que mundo você veio? Esse é um canto de um rito, uma cerimônia que nós fazemos, onde as pessoas precisam de seus nomes, onde elas renascem com a realidade dentro do mundo. Então, a pergunta é: de que mundo você veio? Porque dentro da expressão nós podemos ver de quatro mundos diferentes. O mito diz que o povo Guá e Oni veio de Eremi, que Guá significa recipiente, o lugar que se morava antes. O Eremi era uma constelação, uma constelação que desapareceu do mapa cósmico. E ela desapareceu porque dizem que nessa época os Guaranis, o povo que vivia lá, desenvolveu muito tecnologia, não sei que tipo de tecnologia, mas começaram a mexer, artificializar aquele lugar, até que levaram esse lugar a um colapso. Quando isso aconteceu, muitos se arrependeram, tipo, nossa, que bobagem que a gente fez em querer mexer em algo que já era perfeito. Então, Yalandu, muito bondoso, criou o Kuruchu para receber esse ser, esses espíritos. O Kuruchu é o Cruzeiro do Sul, e também em quatro direções. Quatro possibilidades das almas vivas. E eles vieram de uma região de onde hoje é o Caribe, Caraíba. E também eram quatro ilhas, muitos dizem continentes, quase que eu não creio que eram quatro ilhas, né, no Caribe. E lá eles começaram a reproduzir a mesma cultura que eles viviam anteriormente. E também levaram esse pequeno espaço ao colapso. Então, a gente diz que esse lugar é Ilulopá, a terra que teve fim, que submergiu no mar. Porém, algumas dessas pessoas discordavam dessa forma, já tinham aprendido a lição de que não deve se interferir muito no equilíbrio das coisas, porque pode correr o risco de desequilibrar as coisas. Eles tinham trabalhado muito transgenia de animais. Então eles tinham cavalos que voavam, tinham seres que eram metade gado, metade gente. Então mexeram muito nas espécies, né? Eles achavam que podiam aperfeiçoar e levar além as condições do que havia. Bom, então esse grupo que discordava acabou tendo que montar em aves. Então eles também tinham aves que montariam. E desse lugar eles vieram para a Amazônia. Esse pessoal que já tinha aprendido uma boa lição sobre a existência. Tipo, vamos viver, vamos trabalhar a natureza, mas há um limite para isso. E eles viveram ali, isso aconteceu há 13 mil anos. Viveram ali até um tempo em que na Amazônia surge um herói civilizador chamado Jurupai. Esse herói civilizador instaura o patriarcado na Amazônia. Então, os guaranis de lá migram para o sul. E o mito diz que aqui no sul viviam povos negros, dos quais os charruas são remanescentes, um povo bem azul, a gente diz na verdade, de cabelos lisos, assim, os charruas. Né?
que ainda é um pouco de Tianua vivendo dentro de Porto Alegre, no Rio Grande. Embora a maioria do Tianua vieram do Uruguai. Bom, até 2000 anos, dentro do nosso calendário, isso que é 2000 anos antes de Cristo, houve essa migração para o sul. Isso a arqueologia descobriu que, embora ela seja um mito nosso, ela é uma realidade também. Há uma trilha de cerâmicas que vem da Amazônia para o sul e que é interrompida há 2000 anos. E por que que foi interrompida? Pela chegada dos povos mongólicos. Os mongólicos, que hoje são dominantes no continente, eles foram os últimos a chegar aqui, né? Depois só chegou um cara, um povo de Caraíba, um povo branco, né? Mas antes os amarelos, os mongólicos. E eles se interrompem nessa trilha, eles eram muito guerreiros, então freou essa migração. Por isso que nós temos povos falantes dentro da língua, o Tupi, né? Caraíba e Jacaigala. Ainda tem povos amazônicos que falam guarani, como os Alaité, os Abacanoeiro, mesmo os Munduruku falam dialeto próximo, né? Bem, os guaranis vieram para cá. Esse, toda essa mítica, né? Sempre tem um fundamento dentro do paradigma científico de realidade, como esse da grande migração para o sul, né? Então, esse canto é bem emblemático, porque traz todas essas lembranças para a gente. Né? De que mundo você veio? De que mundo você veio? Você pode ter vindo do mundo de Jacairá, que é o mundo azul. Você pode ter vindo do mundo de Caraí, que é o mundo tinho, branco. Você pode ter vindo do mundo vermelho, né? Do Tupã, que é do povo tupi, do povo vermelho. Ou você pode ter vindo do mundo de Paraú, que é o amarelo, o Itiú, né? De um isso. Aruan, agora é Guarani. Tchururu, Aruan, Caraí. Isso, Caraí, então ela veio do norte, do mundo do povo branco. Tim. Que originalmente a gente diz que era Tim, ele era prateado, outro era dourado, outro tinha cor de rubi e outro tinha cor do azul, que é de jaspe. Vejam que mitos de outros povos ainda tem, né? Por exemplo, os hindus ainda tem lá as divindades azuis, né? O Shiva, o Krishna são azuis. Né? Há muita sincronicidade entre os fundamentos de todos esses povos mais antigos. Né? Inclusive na língua, a palavra que são semelhantes. Tupandiu é Paraíba. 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 São as caras. Sim, sim. E o Abadiu Patã. Isso. Eu sou Caraíba Abadiu Patã. Então eu sou também do mundo de Caraí. E o meu tambor é Uruguaiá, que é o galo da montanha. E a irmã, você lembra qual que é? É o cateto. Isso, o cateto branco, que a gente chama de cadiatutinho. Então, os animais albinos sempre foram muito sagrados, muito raros. Né? E o espírito deles são tanguá, né? Ou seja, são imagens que têm grande significado. Pense assim, a gente pode pensar em outra cultura, só para fazer uma analogia. Por exemplo, os búfalos brancos lá nos Estados Unidos, era o equivalente a um biru, um andu para a gente, né? Que era a tanca. Então, quando surgia um búfalo branco, um búfalo albino, era a própria imagem da divindade manifesta. No caso, por exemplo, do tanguá da Arumã, seria o tadjautchutim, o cateto branco, o cateto grande, assim, albino. Aqui na capa do nosso caderno, a gente tem alguns tanguás, né? A gente tem um boré. A gente tem tchuri, né? O mainui, a urucureá. Então vocês vão poder passear pelos tanguás também dentro do caderno, né? Porque conforme o mamuteto, né? Conforme o teu nascimento, o teu raio de entrada no uretano, no mundo da terra, né? Esse pequeno plano, esse planeta, você vai ter um totem, um tanguá,
né? Então, por Tadjatutin, Guapá, Urucuriá, e assim vai. Uruauá, né? Conforme a lunação que você nasceu, a hora que você nasceu, o ano que você nasceu, vai te dar esse raio de entrada que corresponde ao Tambor. E você falou sobre os anos, nosso calendário, né? Sim. Então, qual é o nosso ano? Que ano nós estamos no ano de 52.008. 52.008 da tradição brasileira. E veja, essa questão do calendário é muito importante, né? Porque o nosso ano é exatamente o inverso do ano que a gente tem civil. Por quê? O ano civil nosso é baseado no hemisfério norte. É um calendário colonial. Então ele começa no verão, ele começa no ápice do ano, né? O ano, na verdade, começa no inverno, ele está totalmente contraído no solstício de inverno. E na primeira lunação após o solstício, nós temos o começo do ano, que é a lunação do Imboré, que mostrou no caderno. Então começa com o Imboré, e aí vai seguindo cada lunação. Quando a gente chega em Arapotã, que é a primavera, nós temos o meio do ano, o momento de colocar as sementes na terra. Então no inverno a gente prepara a terra, ela descansa e a gente cuida, alimenta a terra. Daí põe as sementes na primavera. E no Aramidê, no verão, a gente vai assistir a grande floração. É lindo. Então é um momento de vibrar, de celebrar, e é um momento de passear, visitar. Né? Não é um momento de começar o ano. E a gente acaba fazendo isso. Nós temos as férias de verão, temos daí Ano Novo, Natal, Carnaval. Não é um momento para começar o ano. Daí nós temos o Araimã, que é o outono. Porque após o solstício de verão, a terra começa a contrair novamente. Em Araimã, ela está contrátil. Então, é o momento da gente introspectar e projetar o ano que vai vir a seguir. Esse eterno ciclo da natureza, que espero que continue para sempre e que a gente não cause desequilíbrios a ponto de vermos elas desreguladas, né? Por isso que, dentro do Yandeikó, a gente tem muito critério no uso da tecnologia. Porque no passado, através da tecnologia, nos vários mundos que foram extintos pelo desequilíbrio, por desequilibrar a natureza. Então, há um limite, né? Há um alerta, vamos reciclar, vamos buscar formas sustentáveis de existir em harmonia com esse mundo, né? Com esse planeta. Na medida que nós já viemos de outros mundos. Sim. E que a gente usufrua na quantidade suficiente, né? Sem esses excessos, né? Que o mundo civil tem mostrado por aí. Então, que a gente consiga levar todo esse conhecimento da cultura para as novas gerações. Preservar para as futuras gerações, né? Que é, nós estamos usando, usufruindo, e seria muito egoísmo não pensar nas futuras gerações. Veja, quando a gente pensa quantas espécies estão desaparecendo, né? Quantas espécies de animais, quantas espécies vegetais. Né? Então, tem um verso do Tchumé, que nos deixou 103 estrofes de uma canção, em que ele alerta. Imagina, ele disse isso há 2000 anos atrás. A capacidade de previsão dessa pessoa, desse ser abençoado, desse monumentado até. Ele diz, lembre-se que a terra é viva e que todos os teus irmãos têm um coração para que você não morra. Então é importante isso que ele nos deixou. Essa sabedoria de perceber isso num momento que na cultura ocidental nem se tinha noção que a terra é viva. Com toda essa vida que existe nela, a gente dentro dela. Dentro dela. Então temos que nos sentir pertencentes, né? Dessa natureza, dessa vida. E viver integrados, né? Solidários, integrados, unidos. Sim. E com respeito, que é o essencial. Como ontem, Boraíu. Se a gente tem Boraíu, tem o amor, você não grite. O amor verdadeiro, nesse sentido do Guarani, né? Da generosidade, do
maravilhar-se com a diversidade. Muito, muito, muito lindo. Então, o caderno de partituras em Guarani, a música Guarani, está disponível a partir de hoje para vocês no site www.educaçu.com.br para gratuitamente fazer o livro download e vocês poderem se maravilhar. Quem for curioso vai mergulhar na cultura. Os educadores podem levar todo esse conteúdo para a sua programação da sua escola. Os pesquisadores também podem vir aqui saborear de tudo isso. E no final do caderno tem os contatos, né, para, inclusive, a gente fala que quem tiver trabalhos e estiver usando esse conteúdo, que se comunique com a gente, que conte o que está, aonde está indo, né? E como está frutificando todo esse trabalho. Esse trabalho é fruto do edital PROAC 2020, da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo. Mas não é só o caderno, tem mais. Porque a minha preocupação foi que a cultura é dinâmica. Então, eu falei, por que não fazer um álbum cantando alguns Guarani, mas com uma roupagem contemporânea, né? Com a visibilidade que os povos originários estão aí ao lado da gente e que muitas vezes as pessoas desconhecem. Então, a segunda etapa desse projeto é um álbum que está disponível em todos os aplicativos de música no streaming, né? Spotify, Deezer, iTunes, enfim, Apple Music, né? YouTube também. Então, eu escolhi 6 cantos e fiz arranjos modernos, arranjos palatáveis para o povo que desconhece toda essa cultura e que possa começar a se familiarizar não só com a língua, né? Com a música, com a língua, mas com um formato moderno. Então, esse álbum é o Guarani Pop, que teve a colaboração de alguns músicos, como o percussionista Luiz Lima Japão, o guitarrista Luiz Panini, a participação especialíssima dela de Portu com a sua harpa Guarani e do Pandium com as flautas. E esse trabalho foi produzido com a parceria do André Han, que fez a mixagem e fez toda a parte gráfica também da capa do caderno, e a masterização feita por Carlos Freitas no Classic Master. Então, raio eté, né? Gratidão por todos os colaboradores desse projeto. E o que a gente espera, o que a gente deseja com esse álbum? Que essa música vá para as rádios, para os fones de ouvido, para as playlists, né? Começar a ouvir um pouco dessa língua originária que está por aí e cada vez mais os povos originários estão atuantes nesse mundo contemporâneo. Né? Levar um pouco essa imagem de que muita gente pensa índio, indígena é lá no mato, e ainda tem uma grande parcela da população que traz essa velha imagem. E hoje, a cultura está presente do lado da gente. Então, estamos buscando essa nova comunicação, por isso o desejo meu de fazer um álbum pop, né? Eu achei que seria muito mais interessante cantar de uma forma nova do que cantar simplesmente como vem sendo cantado de forma tradicional. Então, nós temos a tradição no caderno e temos a nova sonoridade nesse álbum. Convido vocês a irem aos aplicativos, qual aplicativo que você usa, vai lá e busca a partir de hoje um Guarani para desfrutar e se alegrar
com os cantos sagrados Guarani em versão moderna. Isso que a Luana colocou é muito importante, porque mesmo a palavra índio traz um estigma, né? Então, se alguém me diz assim, você é índio? Eu diria não, eu sou Guarani. Porque essa é a expressão minha, e o Brasil é um país como um continente, né? Então, generalizar tudo isso dentro de um balaio é uma coisa que não tem cabimento mais, né? Espero que com esse trabalho que a Luana está realizando com a gente, traga essa visibilidade, né? Que a gente não está mais no século XVI. Estamos caminhando, avante, certo? Então, Raioeté, Abajú, o tanto conhecimento, Tupandu, Raioeté, a tradição. E vamos, quem tiver perguntas, a gente vai poder ao final responder aí no chat para vocês. Com muita alegria. Que tal a gente cantar alguma coisa? Vamos saber alguma coisa. Muito bom. Vamos eleger um canto. Uhul! Raioeté. Então, vamos fazer Yanai. Uma saudação a todos que estão nos assistindo, né? Sim. É, Yanai. Deixa eu só ver. Está ali atrás. Ali. O berimbau é um instrumento que muitos pensam que é afro, né? E não. Assim como a capoeira, né? Capoeira, os matos ralos, os golpes baixos, né? Isso é uma coisa bem curiosa culturalmente, que lá no tempo que havia ainda uma opressão sobre o povo que veio da África, quando eles fugiam, eles vinham para a aldeia, por ali, normalmente, né? Que eram muito bem recebidos. Só que eles eram muito fortes, né? Então os guaranis ensinaram para eles a arte da capoeira, que são só os trabalhos solo, né? E eles deram, claro, toda uma conotação própria deles, com gingado, toda a capoeira é uma arte afro-brasileira, a gente poderia dizer. Mas a origem dela mais remota é guarani, né? Assim como o berimbau, o barimbau, baú é curva. E barim é o onomatopaico da produção, né? Nós temos essa palavra em muitas palavras guarani, como um gabaú, né? Tem muito. Baú, na verdade, é curvo, né? E a gente tem a cabaú, que seria o lugar em que se colocava as roupas. Então, era um cesto assim, curvo, né? Que se guardava as suas coisas e tinha uma tampa. Então, é um bacu? Bacu? É um baracaí. Ah, sim, o nome dos instrumentos, né? Baracaí. E aqui é o bacu que eu tenho. Tchau.
Então, o homem usa a mão direita e a mulher a mão esquerda. Yanaí a todos! Yanaí! Yanaí!